Fala aí, pessoal! E aí, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui de volta com o Hiro. Fala aí, Hiro. Aí, cara, é o Hiro de novo, né? Infelizmente, o pai tá no drip, tá com a roupa do Rob Lute, então infelizmente a Neko Neko no Mi vai ter que vir pra mim. Todo mundo já sabe. A fruta do leopardo. Aí meu jogo travou. Aí como meu jogo travou. Aí fodeu. Eu só tenho uma pergunta. Por que seu pombinho correio tem chapéu? Ele foi embora. Não existem perguntas para isso. Quer dizer, não existem respostas. Perguntas podem existir várias, mas respostas não existem. Existe sim. Hoje, pessoal, nós estamos aqui com um ejetor aqui, ó, bem legalzinho, nós vamos desafiar um robô. Então, pessoal, voltando aqui, cadê o Hiro? Hiro! Ninguém sabe onde eu tô, eu não existo. Tudo bem, ó, galera, nós temos as Agumas no Mi, os estilos de luta e as espadas. As Agumas no Mi nós vamos comer aleatório e lutar e ver quem é o melhor, né, claramente sou eu. E depois as raças, não vai pegar uma raça e uma espada. Porque tudo ficou escuro, pegaram a luz. Triste. Okay. Tá, deixa você começar, porque você tá com roupa branca e é ano novo, então você tá com roupa branca pra do ano novo. Por que não tá aí no botão, PG? Pergunta rápida. Pergunta redórica. Mas Rebobina. A fruta é aqui, eu confundi de novo, a fruta é aqui. Ah, mano. Vou dar uma arrumada aqui no cenário. Vou matar o filho. Cenário aqui, ninguém viu que eu errei. Ninguém viu aqui. Opa, nossa, mudou do lugar. Deixa eu pegar minha fruta. Nossa, velho, desse jeito eu vou ganhar, velho. Ah, não. Vamos só lutar no meio. Você virou... Não acredito, vai ser uma batalha... Você matou os piratas! Eu vim me vingar pelo Ace, o Pernas de Chamas. Eu quero que você se fue! Você realmente acha isso? Você quer isso mesmo? Então toma! Eita, Supernova! Adeus, Hiro! Isso é um ataque de mais de 10 milhões de dragões de olhos azuis! Caraca, poder fraco, hein? Chega, eu tô lagado. Chega, eu não consigo me mover. Chega, meu teclado desconectou e eu não consigo andar. Ah, vou ter andar. Chamas Eternas! Vamos ver, vamos lá pelo pouco. Oxi, como que agacha essa bosta? Toma. Foguinho! Eu tô com 30 de vida ainda. Eu morri! Fracos! É evento canônico! Eita! Morri. Ah, é um evento canônico que não dá pra mudar! Agora você vai ter que evento morrer aí pra perder sua vida. É canônico! O Ace perdeu pro Barba Negra e ninguém pode mudar isso. Eu sei que dói, sabe? Infelizmente, cara. Tem que aceitar a derrota, né? É, isso é verdade. Vamos fazer o seguinte, vai. Já morreu. Agora eu vou mijar no soro do velho do Viagra. Vai lá. Você tem que pegar outra fruta. Vamos fazer o seguinte, você quer negociar a próxima fruta que você pegar pela fruta que eu peguei? Depende. É, pode ser. Então toma. Obrigado. Toma Goro no Mi. Fih, ele vai levar raios, mas que... Eu acho que vai ter que comer ou remover fruta. Ele morreu. Obrigado pela informação. A fruta tá na sua mão ainda? Mas eu posso comer. Eu tá na mão ainda. Você só morre só. Ai, só isso. Entendi. Então bora lutar. Ai, virou leopardo. É hora de se transformar. Hora de se morfar, Power Ranger! Eita! Virei o Vero Cachete! Esse é o Deus das Mamas! Esse é o verdadeiro Deus das Mamas! Go, Power Ranger! Tá bom, agora eu vou soltar! Agora vamos no 3, 1, 2, 3, valendo! Chuva de raios! Ah, me transformei! Eu ganhei!
Olha, eu acho que tá aparecendo uma pessoa na cal indesejada. Eu acho que ele saiu, é a pena, que galera, não... incomodando a gente. Pena que incomodando a gente. Ah, nem deu. Não quero falar nada, tá 1-1. Foi empate, tá? Foi empate. Ah, que raiva, que ele tem os. Pode já que você venceu, vagabundo, você é vagabundo. Já que você. Nem vou renascer, tá ligado? Talvez um dia eu renasço. Renasço? Pode renascer, tá 1-1. Vai, como nós arrumamos. Vai girar. Não, você vai, é quem lá. Perdeu. Não, você venceu. Mas quem perdeu, mas é quem vence, que gira. Não, quem perde. Tá bom. Vai, eita, como meu telefone trava. Ai, telefone Nokia tijolão. Da Xuxa. Bora. Não, bora brincar. Eu morri. Tá até que esperando. Lembrando que você morrer. Pediu. Beleza, então. Se você quer brincar, nós vamos brincar. Eu acho que é esse aqui que eu chamo os dois, deixa eu ver. Sem chamar primeiro eles. Se você é um dragão. Você quer a baforada do dragão? Você quer a baforada do dragão? Não, pode vir com tudo então. Vai, use tudo! 3, 2, 1, valendo! Vamos lá pra cá que eu não quero explodir toda a minha base, não. Toda o ejetor, não. Vamos lá pra cá. Aqui já tá limpo. Ué, como assim? Ele, tá vendo ali? Olha pro seu lado, olha rapidinho pro seu lado. Eu nem levei dano. Não, eu tô falando, você não tá vendo ali? Ah, agora você virou outro dragão. Tinha um dragão ali. Ah, é? Ataque ao Materaço! Provavelmente eu devo ter bugado. Tornado final! Morri de novo. É. Eu não quero conversar. Eu não quero jogar mais, tá? Eu não quero mais jogar. Ah, porque você morreu porque seu eu ficou aqui, né? Você não conseguiu se transformar? Não, nós temos então, mais. Então, eu fiz clones. Nós temos mais um round de fruta. Vamos fazer o seguinte, você é um cara legal, deixa você escolher a fruta que você quiser. Eu quero na sorte, cara. Eu sou uma pessoa chata. Se eu pegar pica no meio, eu tô feito. Não, eu não tô. Quando ele ver minha pica aqui, ele vai ver. Pica no meio. Então vem, ó, fruta da... Vai, usa, cadê suas habilidades? Tá brilhando. Brilha, estrelinha, tá brilhando. Não, gente, conta aí. 3, 2, 1, valeu. SPG, primeiro eu tenho uma pergunta pra ti. O quê? Você já tomou um chute na velocidade da luz? Não, nunca tomei. Quer tomar? É, eu gostaria. Eu queria com um pouquinho de açúcar, tá? Tipo, já acertei. Não sei. Eu também acho que eu não tinha certeza. Olha, meio que eu sou logo, eu acho que o jogo tem algum pouco de sentido. Ah, meio que eu te matei com veneno. Não, desisto. Quer saber? Eu desisto dessa vida. Não, como eu peido? Eu vou destruir fruta. Tudo. Vamos pra espada. Você vai ter sorte na espada, eu acho. Agora eu tenho que comer ou remover fruta. O telefone já tá pedindo arrego. Não, agora não vai ter poderes não, vai ser só na espada. Agora ele não vai ter nem como pedir arrego. Não, agora ele não vai regar não. Deixa eu ver, cadê remover fruta aqui? Eu vou ter que arregar. Não, vamos. Você escolhe aí, é raça e fruta. Escolhe uma raça e fruta. Não, raça e arma. Espada. Bora! Agora você mudou de ideia? Se essa minha raça for boa, velho. Eu virei literalmente o Odin. Bora. Eu literalmente virei o tiozinho da padaria, velho. Ó a faca de fazer pão aqui, vai, vamos. 3, 2, 1, valendo. Caraca, eu vou ter que fazer travando pra caralho. Falar pra ti. Tá travando? Travando. Ah, por isso que eu matei ele, tá travando. Pera aí, rapidão, só pra... Ai, Hiro, dessa vez eu deixo você culpar o lag. Dessa vez foi culpa do lag. Pode pegar outra raça e outra espada, eu deixo. Tomara que seja uma espada boa, deixa eu ver aqui. Eita. Deixa
Parece que eu peguei a espada do Zoro, caçador de mamacos. Você sabe que eu peguei a espada mais lendária que tem, né? A espada do... Meu Deus do céu, até o meu PC agora lagou. E a raça do Mickey. Mickey Mouse. Ok, eu não consigo mover a tela, mas que maravilha. Calma aí, agora deslagou? Não, eu não consigo mover minha tela. Ah, peraí que agora eu tô atrapalhando tudo, cara, peraí. Vamos então botar a luta, vai. 3, 2, 1, valendo. Ixi, que meu jogo agora. Maravilha. Por que meu jogo se morre? Isso, obrigado. Não. Deixa eu ver se eu botaria ele. É, realmente, eu teria que dar... Ué, como que morreu? Você não morre? Só Deus sabe. Meu Deus. Ah, ele morri, ganhou. Ele ganhou. Eu vou olhar pro nosso último round. Vou pegar a próxima raça aqui. Ver se tem mais alguma raça. É, não tem mais raça, não. Tipo, ainda vou com a Shark mesmo. Peguei aqui. Eu só vou com a raça mais forte. Ah, não, que cara. Eita, Midas. Tá, pegou a sua espada? Peguei. Meu Deus, eu vou com a minha raça, minha moca, tá ligado? Fica não. Tudo bem. Por que eu sempre laco? É porque vocês... Galera, ajudem aí o Hiro aí, deixando o like, compartilhando com o Hiro comprar um PC, porque tá difícil a situação pra ele. Como tá vindo o Hiro? Eu tô pobre. Ai, Hiro, deixa você me dar o seu primeiro ataque antes de eu ganhar. Pera aí, você acha que você vai ganhar? Não, eu tenho certeza que eu vou ganhar. Eu tô com a raça lunariano, tô com a espada... E aí, galera, eu venci, boa sorte, tá ligado? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Tudo bem, eu vou matar ele até alcançar. Hiro! Como assim? Ativa a raça primeiro, ativa a raça primeiro. Ah, eu esqueci de ativar a raça. É por isso que pra eu... Pra você é humilhado por dois ataques, porque por um ataque é humilhante demais. E morri, não quero brincar mais não. É, esse foi o vídeo, né, galera? Deixa like! Não vai nascer! Compartilhar o vídeo com todo mundo! Minha. E falou, fui, até a próxima, tá, galera? Até a próxima!